Serenata, bem-vinda e bendita madrugada. O negrume da noite transborda chamas de tristeza, mortificando sensíveis corações. Nas ruas, tudo é silêncio, tudo é solidão. O mundo, fechado em sua alcova, entrega-se com louvores aos braços de Morfeu. Raro orvalho cai facilmente, beijando as ruas. As árvores, recuperando a intimidade, farfalham-se sensualmente, excitadas pela brisa. Solitário, um lúgubre gorjeio ajusta-se à essência da noite. Lá, bem longe no horizonte, timidamente, uma estrela de pobre cintilação vaga no espaço sideral. Subitamente, viola-se a virgindade da noite. Melífluas vozes são transportadas pelo vento. Suaves acordes de violões invadem a cidade. São os boêmios, seres apaixonados que buscam no arrebol a maneira mais eloquente para externar sentimentos. É o reencontro de cada um consigo mesmo. É a preservação de sentimento correspondido. É a luta incessante para a consecução de um grande ideal. É a busca inútil por um amor fracassado. É o malogro de alguém que recebeu um frio aperto de mão ou mais triste adeus para nunca mais. Serenata é cantar para a mulher amada. Serenata é cultivar um amor sincero. Serenata é chorar uma grande mágoa. Um ébrio triste na calçada, querendo a lua namorar.